Esse aqui, Alessandro Leandro. E o que que ocorre? Aqui em Franca, no interior de São Paulo, Leandro é o mais velho. E aquele, naquele momento, eles estão no meio da rua, perto de um comércio do pai, quando de repente, bota a foto ali para mim, faz favor. O que que acontece? Acontece o seguinte, eles estão ali e chega um assassino. Chega um assassino e vai, ele quer matar o mais velho e acaba começando pelo mais novo. O mais velho vê e tocou o carro em cima do bandido, que conseguiu desviar e matar o outro. Única pista, tráfico de drogas. Põe em cidade. O choro é de um rapaz que acabou de perder os dois irmãos assassinados. Alessandro Gonçalves de Castro, de 33 anos, e Leandro Gonçalves de Castro, de 35, foram mortos na frente do pai. Um crime que chocou os moradores do Jardim Aeroporto, na região sul de Franca. O alvo do assassino era Alessandro. Segundo testemunhas, o rapaz foi obrigado a ajoelhar na calçada e levou 6 tiros a queima-roupa. Leandro, no instinto de defender o irmão mais novo, também acabou morto. Alessandro estava acompanhado da namorada e havia acabado de estacionar a caminhonete na frente do bar do pai. Assim que desceu do veículo, foi surpreendido pelo assassino. Leandro, que chegava de moto, na tentativa de salvar a vida do irmão, acabou levando 4 tiros e morreu a caminho do hospital. Seu Antônio presenciou tudo. Tentou defender os filhos e por pouco também não perdeu a vida. Ele atirou em mim, só que ele errou, que eu estava na beirada da parede, passou assim o tiro. E correu, e nele aproveitar para tirar de mim, já correu para cá. E entrou no carro ali embaixo. E o senhor conhece essa pessoa? Conheço. Ele chegou a falar alguma coisa para os seus filhos antes de atirar ou ele já chegou atirando? Não, já chegou atirando. O senhor imagina por qual motivo que ele tenha feito isso? Não tenho ideia. Um cenário que revela a violência do crime. A moto que Leandro usou para tentar atropelar o assassino ficou caída na calçada. Leandro era casado e pai de um garotinho. O irmão Alessandro era vendedor de sapatos e há 2 dias havia chegado do Paraguai. O comerciante, segundo os próprios familiares, tinha passagens pela polícia. Alessandro era suspeito de estar envolvido com o tráfico de drogas. Inclusive, estava sendo monitorado pela DIZI, a Delegacia de Investigação sobre Entorpecentes. Agora, o setor de homicídios da DIG investiga o caso e não descarta a hipótese da execução estar ligada a uma dívida que Alessandro tinha com um traficante. Este irmão acredita que o assassino veio de Foz do Iguaçu, divisa do Paraná com o Paraguai, para executar Alessandro. O cara veio aqui e deu tiro nele, mas não sabe por quê. Seus irmãos eram envolvidos com droga? O Leandro não, só o Alessandro. Você chegou a ver? Você estava aqui na hora? Eu estava em casa, meu pai que ligou para me vir aqui correndo. E eles estavam sendo ameaçados, alguma coisa? Eles falaram alguma coisa para a família? Não estava, não. Que ameaça nenhuma. Esse cara que atirou nele é procurado em Foz do Iguaçu também. Você sabe quem é? Talvez eles conheciam esse rapaz? É apelido de piar. Depois de praticar o duplo homicídio, o criminoso fugiu em um carro prata. Uma segunda pessoa foi vista dentro do veículo. Características dessa pessoa que executou os irmãos, a polícia já tem alguma informação? A princípio é um rapaz branco, magro, alto e loiro. São as informações que foram passadas aqui das pessoas que estavam no momento do acontecido.